Já pensou em dormir preocupado, pensando em como vai fazer para pagar as contas e no outro dia acordar bilionário? Foi o que aconteceu com a Leizimar. Leizimar teria ido à padaria. Quando voltou, decidiu olhar num aplicativo de banco o saldo da conta dela. Foi quando tomou um susto. Mais de 2 bilhões teria sido depositado de forma enganosa. Foi aí que ela se tornou bilionária. Da noite para o dia. Mais que depressa, ela foi ao banco e disse para a gerente que o dinheiro não era dela. Isso aconteceu no sábado de manhã. Na segunda-feira, assim que a caixa abriu, por volta de meio-dia, eu estava lá, já, já tinha ido lá para falar, procurar a gerência para saber o que, o que de fato tinha acontecido. No final do dia, o dinheiro já não estava mais na conta dela. E a dona de casa virou ex-bilionária. Ele passou um filme e, na hora que o filme passou, eu falei: não, não é meu. Não posso fazer nada. No mês passado, outro banco depositou por engano 18 milhões de reais na conta de um empresário de Goiânia. Guilherme Moreira, que é dono de um restaurante de luxo na capital, fez cinco transferências para a conta do pai dele, para a conta da empresa, para a conta de dois fornecedores e ainda comprou um carro de luxo avaliado em mais de 200 mil reais. O banco registrou um boletim de ocorrência na Polícia Civil. A justiça determinou que o veículo de luxo fosse tomado do empresário e entregue para a instituição financeira. Segundo a Polícia Civil, existem indícios de que Guilherme teria tentado tirar vantagem do erro. Mas o advogado do empresário disse que Guilherme entrou em contato com o banco para fazer um acordo e que entrou com uma ação de indenização contra o banco. Guilherme foi indiciado por crimes que podem dar até 11 anos de prisão. No caso de e Mar, o dinheiro ficou na conta dela por três dias. A dona de casa é mãe dessas trigêmeas. A gravidez foi uma surpresa e o nascimento das filhas mudou radicalmente a vida da família. Para cuidar das meninas, Leisimar precisou abandonar o trabalho. E mesmo no aperto, ela não pensou em outra possibilidade, a não ser a de devolver o dinheiro. O que eu poderia falar para as minhas filhas quando crescesse? A mamãe tirou um dinheiro que não era dela. É melhor eu falar: vamos continuar vivendo do jeito que a gente está, com o que a gente tem.